Estamos hoje aqui no Country Club, no almoço, que é a Van Premier do Fórum da Liberdade, com os grandes players do Brasil. Aqui hoje no Country Club eu tenho a honra e o prazer de receber a presidente da Câmara dos Vereadores de Porto Alegre, Mônica Leal. Mônica, como é que foi a emoção antes de nós entrarmos aqui no almoço como prefeita? Foi muito importante, significativa, porque a minha vida legislativa caminhou para essa posição de prefeita interina da capital do Rio Grande do Sul, enfim, faltava essa experiência. Foi emocionante, eu cumpri uma agenda interna e externa bem extensa e com muita honra, porque amo Porto Alegre e agradeço a confiança do prefeito Marquesan e do vice-prefeito Gustavo Paim. Isso significa não só prestígio, mas principalmente confiança. Confiança. É muito importante que o legislativo e o executivo tenham essa interação, em que pese sejam poderes completamente independentes, autônomos, a sintonia desses poderes, trabalhando por uma Porto Alegre cada vez melhor, é que vai fazer diferença. O Fórum da Liberdade, ele prima por democracia, liberdade, empreendedorismo, sempre foi uma luta da tua família, tua, do teu pai, dos teus parentes, dos teus amigos. Temos que dizer que toda vez que tivemos governos de esquerda, tivemos sempre gastos, aumento do Estado, e os governos de direita sempre geraram tributos, inserção social, saúde, investiram, enquanto que os governos de esquerda, inclusive o exemplo, são os países que vivem na maior miséria, são os países socialistas e principalmente os comunistas. Bom, os governos militares tiveram um peso tão grande na história do Brasil, que na época desses governos militares, nós somos a oitava economia do mundo. Foi tirado o Brasil de uma economia decadente, desastrosa, para ser a oitava economia do mundo. Da mão do comunismo, exatamente. E uma coisa interessante é que as maiores obras, elas foram feitas justamente nos governos militares. Desde ali nós nunca mais tivemos obras grandiosas. E eu não conheço nenhum militar que tenha morrido rico. Ah, então daí já é um grande, né, diferencial dos governos de esquerda, que não só implementaram a corrupção nesse país, como houve gastos faraônicos. Uma corrupção sistêmica, mas aqui, o principal aqui, que também o IEE, que é a entidade que organiza, é um grande celeiro e formador de lideranças. Sim, isso é muito importante, é uma alegria para nós cada vez mais admirarmos as jovens lideranças brigando por um país decente, um país que tenha serviços mínimos, que seja educação, saúde, e segurança, e principalmente essa forma de querer unir forças para que o país se desenvolva. Isso é muito importante. Obrigado, presidente. Eu que agradeço. Estamos hoje aqui no Country Club, ao almoço do Fórum da Liberdade, um almoço tradicional, onde os grandes players se encontram aqui de todo o Brasil. Eu tenho a honra e o prazer de receber o presidente da DVB, Rafael Biderman, e também o presidente da Lide Sul, Eduardo Fernandes. Eduardo, um evento que promove a liberdade, promove a democracia, promove o desenvolvimento do país. Realmente. Bom dia, Sérgio. É uma satisfação estar aqui no Fórum da Liberdade. Eu que sou advindo do IEE e que já participei de muitos Fóruns da Liberdade. Então o Fórum da Liberdade é um evento mundial hoje. Não é mais um evento só de Porto Alegre, mas é um evento do mundo. Ele tem uma expressão, uma força daqueles que defendem o ideal do liberalismo, que é tão importante para o desenvolvimento do país, do estado, do município, da sociedade. E eu vejo um momento importante. A gente vê um Brasil com uma nova cara, economia, e aqueles todos que nós ouvimos muito no Fórum da Liberdade durante esses mais de 30 anos, hoje estão à frente da economia. Então, ouvi hoje aqui o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, que o avô dele tem uma história liberal, isso nos dá uma satisfação e um entusiasmo. Ele traz o DNA daquilo que a gente sempre
buscou defender. Então eu acho que esse fórum, esse almoço também tem um valor especial por esse novo momento que o país está vivendo. Presidente Eduardo, falando em DNA do empreendedorismo, do liberalismo e da democracia, a DVB é também um grande parceiro nessa trincheira. Pois é, acho que, em primeiro lugar, o Fórum da Liberdade é um dos grandes eventos do Rio Grande do Sul, do Brasil e internacional. E é uma escola para todos nós, eu também participei do IEE lá atrás. E eu fico muito grato em ver que jovens lideranças que nasceram no IEE hoje estão repercutindo tanto em outras associações como no governo. É uma, com certeza, é um ABC dos líderes. Eu fico muito orgulhoso com isso, porque as ideias liberais difundidas aqui no IEE e no Fórum da Liberdade são muito importantes para nós. Presidente Eduardo, como a dificuldade das pessoas entenderem que toda vez que a esquerda está no poder, ela gera custo, ela gera prejuízo para a nação, ela gera retrocesso. Toda vez que a direita assumiu, o liberalismo assumiu, a democracia assumiu na sua essência, gerou tributo, gerou crescimento, gerou desenvolvimento, gerou inserção social. Bom, eu acho que isso também parte de uma meia-culpa de nós, empresários, de nós, que também não soubemos nos comunicar, nos formamos isso para dentro e acabamos não colocando isso para fora. E a esquerda sempre fez isso muito bem, apoderou as universidades, fez isso, fez uma formação para chegar no poder. Agora a gente vê um caminho inverso, a gente vê um empresário saindo da sua zona de conforto, de dentro das suas empresas, para participar do processo político, para participar da frente de entidades, para participar até de governos, para que essas transformações de tudo aquilo que a gente sempre achou que seria o ideal para a transformação através da direita, através do liberalismo, que pudesse dar certo. Estamos hoje aqui no almoço do IEE, que é um almoço tradicional, onde encontramos os players do Rio Grande do Sul, do Brasil e do mundo, aqui na Van Premier do Fórum da Liberdade. Eu tenho o prazer de receber o presidente Vitor Koch, do FCDLR. Presidente, um evento que mostra que o Brasil está realmente se transformando numa nação digna de nós morarmos aqui e também para as próximas gerações. É verdade, esse almoço hoje reúne as principais autoridades, personalidades, empreendedores e que estão todos muito dispostos a iniciar uma retomada do desenvolvimento. Fora da Liberdade sempre tem sido um evento ímpar e que tem trazido muitos conhecimentos e pessoas com expertises específicas. Exatamente. E as discussões, então, são abertas e daqui nascem muitas ideias. Então, nós estamos realmente muito satisfeitos com mais essa edição e podermos participar. Havia um certo ranço em relação da sociedade com o empresário, o empreendedor. Parece que agora estão entendendo que é o empresário, que é o empreendedor que gera tributo, que gera inserção social, que gera desenvolvimento. Olha, foi a um duro preço entender isso, né? Foi um duro preço e nós sofremos muito como empresários, mas graças a Deus eu acho que estamos fazendo a retomada. Muitas coisas precisam ser feitas, muitas atitudes tomadas, as reformas são extremamente necessárias, não existe mais tempo, nós precisamos realmente tomar decisões e, pelo que eu vejo, isso está acontecendo no Brasil. Obrigado, presidente. Obrigado pela oportunidade. O que momento, né, que esse momento de transformação que o país vive e hoje os maiores players, não só do Rio Grande do Sul, do Brasil, presente hoje aqui na Van Premier do Fórum da Liberdade. Sem dúvida, Giovana, está de parabéns, conseguir reunir essas mentes brilhantes, os líderes empresariais do Brasil, e sem dúvida Porto Alegre só tem a ganhar com isso e o Brasil todo, porque é uma pauta sempre muito interessante que ajuda a melhorar a eficiência do Estado e também traz inovação para a cidade. Presidente, podemos dizer que esse evento aqui é importante? Parece que a sociedade começou a entender que o empreendedor, o empresário gera tributo, gera riqueza, gera inserção social, gera educação, infraestrutura, segurança. Isso aí, a dificuldade, parece que a sociedade começou a entender, né? Sem dúvida. Acho que tem uma mobilização nesse sentido. Essa troca de governo esclarece, deixa evidente um pouco disso, com pessoas de mercado ocupando cargos importantes. E assim esperamos que a gente consiga melhorar o ambiente. Obrigado, presidente. Obrigado.
estamos aqui com o Paulo Emelki, ex-presidente do IEE, também agora é secretário especial do Ministério da Economia. E, Paulo, uma honra muito grande ter aqui, porque tem uma das grandes lideranças que surgiu aqui na casa, no IEE, e também nos orgulha muito porque tem feito, levando o Rio Grande do Sul de uma maneira muito eficiente, e que surgiu toda essa liderança aqui no IEE. A emoção de voltar ao Rio Grande do Sul? É muito boa, muito grande, muito obrigado. É sempre um prazer. O IEE foi a instituição que tem maior impacto na minha vida. E ver o Instituto organizando eventos, sendo pujante, ajudando a formar liderança é muito importante. Eu vou ter sempre meu apoio total. Eu sou um grande fã do trabalho do IEE e continuo muito ligado à organização e ao trabalho que eles têm feito. Leva o IEE na pele? Sem dúvida, sempre. Um pouco sobre esse novo trabalho que está fazendo, que é um trabalho, um grande desafio, né? Verdade, tem um desafio muito grande do governo federal. A gente está trabalhando com desburocratização, gestão e governo digital. São pautas importantes de reforma do Estado, de transformação digital, mas que eu estou muito otimista, tenho uma equipe muito técnica, qualificada, e apoio total do presidente Bolsonaro e do ministro Paulo Guedes. Grande mantra hoje no Brasil é passar a Previdência. Sem dúvida, esse é o projeto prioritário, principal. Estou muito otimista, tem muitas pessoas boas envolvidas, trabalho técnico muito qualificado e necessário para o país. Então a gente tem que aprovar a reforma, a nova Previdência. Um bom almoço aqui, que esse é o almoço do IEE, a Van Premier, do Fórum da Liberdade. E continuamos aqui torcendo pelo teu sucesso e com muita saudade sua. Muito obrigado. Roberto Campos Neto é um craque, vai fazer uma excelente exposição. Pessoa que vai mudar o Brasil, Banco Central, vai fazer um trabalho muito... Tem DNA. DNA é ótimo, muito bom. Paulo Afonso Pereira hoje prestigiando o evento aqui, o almoço que é a Van Premier, aqui no Canto Clube do Van Premier do Fórum da Liberdade. Presidente da Associação Comercial de Porto Alegre, primeiro quero te cumprimentar, iniciou de pé direito, grandes eventos lá na Associação Comercial, e quero te parabenizar pelo teu trabalho e hoje prestigiando esse almoço que é a Van Premier do Fórum da Liberdade. Fórum da Liberdade, um dos eventos mais importantes do estado do Rio Grande do Sul, realizado há muitos anos por gente jovem, de cabeça aberta, né, liberais no pensamento. Um celeiro de lideranças. Sem dúvida. Né? Tanto é que Paulo Ebel, que foi presidente do IEE, ele hoje é o principal assessor do Paulo Guedes. Então, estamos aqui reunidos. E vai ter a missão de desburocratizar esse país. É uma missão, não é fácil. Nós tivemos uma reunião, né, antes do almoço com ele e... debatemos muito esse tema, não é fácil, mas é necessário. O Brasil precisa avançar e nós precisamos tirar as amarras e as pedras que impedem esse crescimento. Próximo evento do... Dia 16 de abril com Clóvis Tramontina. Parabéns, presidente. Muito obrigado, um abraço. Estamos aqui no Country Club, um almoço... que é a Van Premier do Fórum da Liberdade, onde os players, os principais players, políticos, empresários, se encontram aqui sempre antes de iniciar o Fórum da Liberdade, que é o tema hoje, é o Brasil aberto à reforma. É a grata satisfação de receber o César Leite e também o vereador Ricardo Gomes. Vereador, o senhor que já foi presidente nessa casa, a emoção de retornar aqui? É sempre bom, o Fórum da Liberdade, 32º Fórum da Liberdade, sempre pautou um Brasil que precisava de reforma, sempre mostrou um caminho de abertura econômica para garantir o sustento das famílias brasileiras. E é bom ver que agora parece que se formou finalmente uma opinião pública favorável às ideias que o IEE defende há 35 anos. Então, outro Fórum da Liberdade, grandes palestrantes, um evento importante para Porto Alegre e de novo um farol de ideias para tentar guiar um pouquinho as reformas que o Brasil precisa. Estamos aqui com o César. César, podemos dizer que o IEE e aqui com o Fórum da Liberdade, aqui junto também com o ex-presidente da casa, Ricardo Gomes, é um grande parceiro da Federação que tem uma linha de pensamento que se encontram sempre. Perfeito. O que eu vejo é que hoje em dia um conjunto de pensamentos que vem sendo conduzidos e estruturados ao longo dos anos começam finalmente a ter lugar efetivo na nossa sociedade, num contexto mais amplo e que possa ser visto e percebido por todos. A Federação, nesse sentido, tem sido parceira de todas as iniciativas que, de uma forma ou de outra, promovam a livre iniciativa, que ajudem a viabilizar a cadeia produtiva, que façam com que o Brasil efetivamente dê condições de trabalho e de empreendedorismo para aqueles que estão interessados em construir e desenvolver. É um país espetacular, que sofreu por muito tempo, mas que finalmente pode avançar e
construir novas pontes para um futuro muito mais bacana, muito mais ambicioso do que nós temos hoje. Vereador, conforme o César, que é da Federação, vice-presidente, falou para nós aqui, a gente pode resumir, a síntese da ópera é: a esquerda é bom para gastar, dá inchaço no governo, e a direita produz e tenta desburocratizar. São ideias de liberdade, e as pessoas entendem liberdade econômica como sendo a mais importante. Há outras, mas tem que entender que para produzir um país próspero é preciso o que o César falou: liberdade para as pessoas empreenderem, segurança jurídica, direitos preservados, direitos de propriedade bem definidos e preservados. E isso faz parte do ideário liberal há 200 anos no mundo. Então, quando nós dissemos que o Brasil precisa de um choque de liberalismo, nós estamos falando que é esse choque de liberalismo que é capaz de fazer o enfrentamento da pobreza e o enfrentamento das necessidades que o país tem. Não é por autointeresse só, claro que todos queremos prosperar, mas é por entender que são essas ideias que vão fazer o país como um todo sair do zero. O verdadeiro, quem realmente se importa com o social, não é a esquerda que quer explorar a pobreza. Quem se importa com o social são os liberais, que têm o caminho para tirar as pessoas da pobreza. Obrigado. Obrigado. Obrigado, César. Obrigado. Eu tenho o prazer de receber aqui o Giovanni Tubeleiro, que é um player do Jornal do Comércio. Giovanni, Fórum da Liberdade, podemos dizer que reforça os conceitos de liberdade, democracia, ir e vir, direito, também a posse, e podemos dizer o principal, focado no desenvolvimento e na geração de riquezas e tributos. Com certeza, todas essas opções, eu reforço a opção da discussão, né, aqui dentro, entre todo mundo. Eu acho que aqui é um lugar muito bom para conhecer a questão da liberdade de imprensa e liberdade individual, e conhecer realmente na prática, onde as pessoas aplicam e onde há uma discussão entre palestrantes e entre público. Então é muito importante, não é somente tu ler um livro, mas ali tem uma discussão e uns contrapontos, onde a gente realmente... Uma reflexão onde a gente realmente conhece. Vamos dizer que o IE e o Fórum aqui é um celeiro de grandes lideranças, não só para o Rio Grande do Sul, mas para o Brasil? Com certeza, aqui está reunidas as maiores lideranças, está reunido as pessoas que realmente decidem aqui, né? Estamos hoje aqui no Fórum da Liberdade. Daqui a alguns instantes está o grande palestrante que está sendo esperado, é o ministro da Casa, chefe da Casa Civil, está chegando lá o ministro Onyx Lorenzoni, e eu estou aqui com o deputado Rodrigo Lorenzoni. Deputado, hoje está sendo muito esperada a palestra do chefe da Casa Civil e também o seu pai. Uma emoção muito grande de ver aqui o Onyx hoje aqui? Sem dúvida, hoje é um momento muito importante, né? Ele que acompanha o Fórum da Liberdade desde as primeiras edições, sempre defendendo de forma muito veemente os princípios da liberdade e aqueles defendidos e apresentados nesse fórum aqui. E hoje ele, ocupando uma posição de destaque e de importância no cenário nacional, vem trazer aqui na noite de hoje o cenário, né, do Brasil e aquilo que o gabinete e aquilo que o governo federal estará apresentando para os brasileiros como as reformas importantes para reformar o Brasil, com os conceitos e o ideário liberal, que é aquilo que nós todos defendemos. A chegada aqui do Onyx Lorenzoni está sendo extremamente aqui emocionante, impactante, emblemática, e eu continuo aqui com o deputado Rodrigo Lorenzoni. Deputado Rodrigo, hoje a pauta teve a entrega de 112 viaturas, 2 mil coletes para a brigada, menos de 100 dias, uma pauta positiva do governo. Isso aí mostra que o Rio Grande Unido funciona. O que é que podemos esperar do seu trabalho na Assembleia Legislativa? Exatamente nessa direção, Sérgio. O Estado passa por uma crise fiscal absurda, né? Nós temos um Estado que tem um passivo de mais de 100 bilhões de reais. O déficit estrutural orçamentário do Estado é de 2 bi, ou seja, o Estado arrecada 2 bi a menos do que ele custa.
se nós não fizermos as reformas tão importantes, enxugarmos a máquina pública, nós não teremos condições de trazer o Rio Grande para um patamar que todos queremos. O meu trabalho será voltado absolutamente para a aprovação das reformas necessárias e para que o Estado busque os caminhos para o desenvolvimento econômico, que é a alavanca do nosso desenvolvimento como um todo. O Rio Grande vive uma situação extremamente dramática e ainda dependemos ainda muito que passe a reforma da Previdência, que seria é o grande mantra do momento hoje. A nova Previdência, ela vem trazer um novo patamar, né, de organização da nossa Previdência e com isso fazer o ajuste fiscal que o nosso país precisa. Sustentáveis, renováveis. Para a gente é uma honra esse evento, um momento único do país, onde a gente pode ter uma discussão proveitosa, produtiva e independente da corrente de pensamento, no nosso entendimento, as discussões são para o bom senso do país, o bom senso da nossa população. A CMPC é um exemplo, e o segmento em que a gente atua é um exemplo que o nosso país tem muito potencial. Né? A gente atua no ramo de celulose, o Brasil é um grande protagonista no negócio da celulose, exportador número um do mundo, tem os custos mais baixos, a mais alta produtividade. Então, isso é um pouco do exemplo que o país pode ser protagonista em diversas áreas. Hoje a gente traz para vocês de primeira mão o lançamento do nosso propósito da CNPC, que a gente chama de 3Cs, e mostra um pouco da das nossas iniciativas no Estado. Esse ano é um ano ímpar para a gente tem 45 projetos no Estado, sociais, cultura, educação, esporte, tudo para deixar um legado nas 60 cidades praticamente que a gente atua. Então eu gostaria de dar um bom evento para todos vocês, um bom almoço e por favor mostre um pouco do nosso vídeo aí. A CMPC sabe que a natureza humana é cheia de traços diferentes. A CMPC sabe que a natureza humana é cheia de traços diferentes. Seja na maneira de pensar, de falar ou de agir, todo mundo tem uma natureza. A nossa é ser renovável. É da nossa natureza criar produtos que você nem imagina, mas que fazem parte do dia a dia de milhões de pessoas em mais de 45 países. É da nossa natureza conviver com as comunidades de 62 municípios, investindo em vários projetos sociais nessas cidades. É da nossa natureza conservar o meio ambiente, desenvolvendo ações efetivas que garantam um mundo economicamente sustentável e um futuro melhor para o planeta. CMPC, renovável por natureza. Obrigado, um bom evento a todos. Am I wrong? Say you not choose. A experiência dos Estados Unidos do Arthur Burns, que foi um presidente do Banco Central, que sofreu com a autonomia, que teve que ser menos independente. Na época do Nixon, deu um problema enorme, depois teve que subir os juros, salvou porque conseguiu voltar com a credibilidade, pagaram um custo enorme. Acho que existem inúmeros exemplos em todas as partes de que isso é uma política que deu a ser seguida, vai gerar credibilidade e que para o mesmo patamar de condições monetárias permite um juros estrutural mais baixo. Então, para concluir, basicamente o que queremos fazer é consolidar os ganhos em inflação e manter o sistema financeiro sólido, fazer um plano amplo de democratização dos mercados que mencionei, ter um BC, um Banco Central autônomo e transparente, e por fim, queremos mais empreendedores e menos atravessadores. Termino aqui com uma frase do economista chileno, que gosto muito, que é: o Brasil passou 30 anos tentando achar soluções públicas para problemas privados. Precisamos agora achar soluções privadas para problemas públicos. Obrigado. Já ajudou muito.